tanto pra ir na fora. Parou ali, parou ali. Oi, aí, meu pai tá aqui de frente de Lulinha. É, colocaram fogo no ônibus que ele trabalha aqui. Ui, menino, bagunceiro aqui, rapaz. O ônibus aqui quebrado aqui na pista aqui, porque tava sem querer ligar. Aí quebrado, aí meu pai tava esperando o reboque, já ligou, né? Os meninos saiu derrubando, furando, dando pedra em todos os ônibus que ia passando aqui. Aí virando parado pra cá e mandaram meu pai descer e os paralhos alto e tocaram fogo. Pegou. Mesmo aqui de frente do colégio. Venha pela pista local aqui por dentro. É. Tá bom.